Thank you.
Olá. Boa noite, pessoal. Tá bom o som? Meu OBS ele começou do zero, então saiu tudo da ordem. Então o som, assim, a música tá tudo desregulado. Tremendo muito. Nossa, como eu tô tremendo. Não sei se eu vou conseguir trabalhar. Ah, desculpa. A intenção não é vocês receberem spoiler, que eu gosto de entrar no clima, então. Se quiserem, eu mudo. Assim, eu não vou dar spoiler de nada, inclusive não vou comentar sobre o jogo. E também gostaria de quem tá jogando, não falem nada, não comentem nada aqui no chat, senão será banido, tá? É uma das regras que eu criei pro canal.
Não soltem spoilers, por favor. E não, é que eu espero que vocês não tomem spoiler com as músicas, sabe? Porque tem música, como eu baixei o CD inteiro, são mais de 80 músicas, então, tipo, talvez tenha da Batalha Final, tenha a música, né? Só vocês não lerem, então, aí o título embaixo da música, que vocês não vão saber de onde que é. Mas, assim, tá incrível esse jogo e as músicas, tipo, me fazem entrar muito no clima da personagem. Então, assim, espero que vocês não tomem spoiler com as músicas. Por favor. Mas, assim, se vocês não quiserem, eu tiro, mudo. Como eu tô tremendo. Sim, ele explicou, mas tipo, eu sabia, sabe? Mas não no português, eu sabia no japonês, então eu meio que me perdi legal ali. Mas não se preocupa. É, deixa eu falar aqui. Eu já fiz já o cinto, tá? A pecinha. Hoje eu só vou fazer os zigue-zague mesmo. Eu já fiz a borda porque, como precisa de lixamento, ele não é uma coisa reta e sim meio lixadinho. Eu já acelerei esse trabalho porque eu fiquei uma meia hora só lixando. Então eu ia ter que deixar vocês aqui sozinhos para ir lá lixar, então eu decidi fazer antes. Mas não tem segredo, eu só cortei ele assim. Eu, tipo, tô tremendo muito hoje, não sei por quê. E eu espero não me fazer coisa errada. Sim, eu tô tremendo muito, não sei por quê. Isso porque eu já comi, não é fraqueza.
Acho que como faz tempo que eu não faço live, eu devo estar ansiosa, não sei. Mas tipo assim, eu só tô com a mão esquerda tremendo muito. Ó, não, eu vou mostrar como eu tô tremendo, porque não é possível. Agora não quer tremer. Tá, vamos fingir. Peraí, ó. É, eu tô tremendo muito. Nossa, eu lembro que a minha primeira live eu tava assim, tremendo. Horrível trabalhar assim.
Será que vocês estão entendendo o que eu tô fazendo? O material que eu tô usando é EVA. Esse daqui é um EVA de acho que 2 mm, esse branco. Legal. Esse branco aqui é acho que 2 mm. E a mais fininha, eu fiz fusão de 2 EVA, um fininho e um médio. Porque se eu fizesse 2 brancos. Aqui, por exemplo, ele tem 2 camadas do branco. E como o cinto dela, o zigue-zague de dentro, ele tem ele é baixo relevo, as bordas são um pouquinho só maior, mais altas, eu resolvi optar por usar um azulzinho mais fininho para poder dar a diferença no zigue-zague. Senão ele ia ficar igualado, então como eu não queria que ficasse igualado, queria que fosse um pouquinho só mais fundo o zigue-zague, eu juntei com cola de contato uma azul fininha que eu tinha, EVA fininha que eu tinha, com uma branca. Aqui, ó. Aqui vocês vão ver que eu fundi as duas com cola de contato. Aí atrás eu desenhei e cortei tirinhas. Aí, como vocês podem ver, eu tô fazendo zigue-zague.
Não, Letícia, infelizmente não. Porque são acessórios que demoram muito para mim fazer. Quando se trata de costura, demoro muito para fazer. Então, tipo, seria uma live de 8 horas. E eu não posso fazer parte 1, parte 2, porque senão. Normalmente, quando eu pego para fazer, eu tenho que terminar ele. Senão, eu paro pela metade e depois não continuo no clima. Enfim, não fica um resultado muito legal. Então eu só faço lives assim de coisas que eu consigo iniciar e encerrar. Então, tipo, meu máximo assim de tempo de live é umas 4 horas de live. Mas eu sinto que eu vou demorar muito, então, tipo, se eu fazer parte 1, parte 2, vai ficar dividido para 2 dias e não é muito legal. E se eu pegar, tipo, cedo para fazer, tipo, a live, fazer meio-dia a live para terminar coisa de 6 horas da tarde, por exemplo. Tem pessoas que, tipo, ao meio-dia não assiste, então eu não faço live de coisas muito complicadas assim. Por isso que eu só tô fazendo assim acessórios bem pequenos assim, sabe? Lives assim, senão fica muito longo. E como eu tenho um evento para usar ela, eu vou usar ela em Manaus agora que eu fui convidada. Como eu vou usar ela em Manaus, eu tô correndo contra o tempo. Eu tenho tipo um mês para fazer ela. Então, infelizmente, eu não posso ficar rolando. Mas eu acho que a próxima live agora vai ser da peruca dela. Essa lindinha aqui, ó. Eu vou fazer live da lace front dela, porque muitas pessoas estão pedindo, que nunca viram como é que faz, tal, então eu vou fazer. Mas essa semana, por exemplo, eu pretendo terminar a roupa de cima, os detalhes do peito, fazer as duas mangas já estão costuradas já. E pra quem não me acompanha no Instagram, lá eu postei o tecido amarelo que eu resolvi trocar. Eu achei que o meu tecido amarelo que eu tinha, a foto que eu postei no Face, o amarelo eu achei muito claro, então resolvi comprar outro. E eu comprei, na hora era a coisa mais linda, tal, achei bonito. Mas quando eu cheguei em casa e coloquei ele em cima do azul, eu achei que tava muito laranja. Então eu resolvi pintar ele e tipo a cor ficou muito perfeita. Então, o que que eu tava falando? Aí, tá vendo? Me baguncei, eu não sei o que eu tava falando. Então, eu fiz duas mangas. Essa daqui foi teste. As duas manguinhas estão guardadas, eu já fiz elas. Então elas estão sem a borda amarelinha. Nenhuma roupa ainda tem a bordinha feita porque o tecido tá guardado. Mas que nem eu tive que refazer a manga, por exemplo. Então essa semana eu pretendo terminar a roupa dela. Começar o cinto dela também. E hoje eu tirei o molde do cinto lateral marrom da Zelda, que vai até, começa na cintura e termina aqui na coxa. Terminei as pecinhas também, azulzinhas que são de baixo, parece uma sainha, ela é peça daqui, mas eu vou fazer separada. Enfim, essa semana eu vou ver se eu pego para fazer isso e pretendo terminar. Semana que vem eu tenho que fazer a bota ainda, tipo, tem muita coisa para fazer. É por isso que eu não posso ficar rolando a cada sábado, ou até durante a semana fazer live assim, porque senão vou ficar perdida. E vai demorar muito. Thank you.
Fala assim. Ultimamente minha internet anda muito ruim. Vocês estão assistindo aqui? É, tá certinho. Tá tudo ok, né? Thank you.
esqueçam de dar joinha.
só mais um pezinho. Eles ficam tão quietinhos que eu não sei se cai. Ah, não, tá indo. Pronto, agora tem que fazer o outro lado. Bom, bora lá. Bora lá, bora lá. Nossa, eu também sou assim, Giovanni. Esses dias eu tava, por causa de Zelda, meu horário tava todo bagunçado. Eu tava indo dormir tipo 10 horas da manhã e acordando 6 horas da tarde. Às vezes eu dormia até as 8, aí eu ligava e jogava o dia todo, a noite inteira. Minha refeição também tava horrível. Tava tudo bagunçado. Mas agora eu arrumei. Já tô no terceiro dia, eu acho, mais ou menos.
Escutem essa música. Thank you.
Lindo, né, gente? Ai. Tá vendo 12 pessoas assistindo, 12 pessoas. Pessoas que estão chegando, não esqueçam de dar joinha no vídeo, por favor. Vocês ficam tão quietinhos que eu não sei se a live caiu.
última tirinha muito grossa, então eu vou cortar outra. Giovanni foi espertinho. Na live passada eu fiquei jogando.
até bom que eu largue um pouquinho o jogo, porque eu tô com dó de zerar. Eu tô com muito medo de zerar. Então eu tô fazendo as coisas assim, tipo, passando as charm e tal. Então, como tem muitas e muitas, são 120 espalhadas pelo mapa inteiro, então eu tô fazendo isso. Aí eu tô mais brisando mesmo no jogo, passeando, explorando. Que seguir a história mesmo, eu tô com medo de terminar. Tipo, eu tô com muito medo de terminar. Esperei tanto por esse momento de poder jogar esse jogo, que agora eu tô com medo. Esses dias eu tava reassistindo o trailer pra poder pegar os detalhes da roupa da Zelda. E eu lembrava, tipo, de quando a primeira vez que eu assisti aquele trailer, tipo, eu chorei muito, muito, muito. E agora finalmente eu tô, tipo, jogando. Sei lá, parece que eu tô sonhando ainda, sabe? Então eu tô com medo de zerar ele. Eu devia ter filmado a minha reação de quando eu comecei a jogar. Nossa, eu chorei muito, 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 muito. Nossa, como eu chorei. Falta 2 V.
Nossa, a câmera tá subindo. Só mais um.
esse pedacinho. Bem na cara, né? Essa música. Dá calafrio. E a vontade de jogar também só aumenta. Thank you.
Giovanni. Vai dormir, menino. Essa música ainda é tranquila, né? Te deve te dar mais sono ainda. Pior que eu tô aqui numa concentração danada, porque tô tentando deixar bem simétrico. Tá, vamos ver as músicas. Acho que eu terminei. Terminei. Agora. Eu vou pintar ele. Deixa eu ver. Vamos dar uma arrumada aqui. Pintar, deixa eu ver. Preciso de um fundo. Deixa eu pegar um pedaço de papel aqui para não fazer bagunça. Que a minha mesa já tá bem sofridinha já.
Essa tinta que eu vou usar agora, eu criei ela. Eu misturei o amarelo ouro com branco e preto. É, e vermelho. Eu tive que criar ele para ligar com o tom do meu tecido. Ah, é, eu preciso dar um jeito nisso daqui. Tem uma sujeirinha que grudou aqui. Essa sujeirinha aqui. Eu preciso tirar, senão ele vai ficar a relevo na pintura. Só que eu não consigo tirar ele, porque a cola de contato que grudou. O problema é que eu tô com medo de machucar a peça. Ânimo, vamos acordar. É, dona Letícia, não leia. Larissa. Isso, Larissa. Larissa, não leia.
Pronto. Agora é só esperar secar a primeira mão para passar de novo e de novo. Acho que só com umas 5 mãos mais ou menos que ela vai ficar lisa, bem lisinha, brilhosa, porque por ser tinta acrílica, a brilhosa, ela já vem envernizada, então. E para tampar essas marcas de lápis. Ah, aqui vai uma dica. Nunca usem caneta. Caneta, vocês. É o maior erro que vocês podem cometer. Porque nenhuma tinta tampa caneta. Ela começa a aparecer assim em cima da pintura. Trazer um copo d'água para poder limpar meu pincel, senão ele endurece.
vou usar o fininho agora para poder tampar essas linhas. Thank you.
Cansei. Bem, terminando aqui, eu mostro para vocês como ficou e encerro, porque até esperar secar, pintar, ir atrás também, vai pelo menos mais umas 1 horinha ou 2 horinhas ainda. Então eu vou encerrar aqui. Mas não mudou, não vai mudar nada. Vocês já estão vendo basicamente ele pronto. Acho que eu terminei. Pessoal, gente, é cosplayer.
vou mostrar pra vocês as coisas que já estão prontas. Deixa eu pegar. Voltou. Voltou. Tá, deixa eu começar. Não sei se vocês pegaram, mas eu terminei o broche dela. Foca. Minha câmera, ela é muito chata. Aí, focou. Atrás, eu fiz ela de resina. E a camada... Isso daqui é EVA. Foi... Aí, tá vendo? Falei por isso que eu não terminei. Eu tô fazendo testes ainda. Se eu faço dentro pintado ou com tecido. Então, essa parte eu ainda não terminei. Tenho que tirar... esse tecido aqui pra ver o que eu faço. Mas acho que é a peça mais linda da Zelda que eu fiz até agora. Eu acho que eu fiquei o dia todo lixando essa pedra. Ficou muito lindo. E a bolsinha do Link, que eu fiz live. Só que eu não tinha finalizado essa parte ainda. Aí eu optei por fazer assim mesmo, com ilhós. É, a bolsinha, gente, acho que é um dos itens mais fofos também. A bolsinha. Eu falei que ia fazer pintado, eu fiz mesmo. Ficou assim a bolsinha pequenininha. Falta fazer o negocinho aqui do meio, mas ficou muito fofo. Muito lindinho. E as luvas da Zelda também, já terminei. Ela tinha esses detalhes aqui costurado, então eu fiz a mão. Demorou um pouquinho, tipo, eu acho que fiquei metade do dia só fazendo isso. Mas é uma das peças mais bonitas também que eu fiz. Deixa eu colocar na mão pra vocês ver como é que fica. Voltou. Eu vou encerrar já, porque senão vai dar coisa ruim. Mas enfim, essas foram as peças que eu já finalizei. E... só. Por enquanto só tenho isso. Tá me dando desespero. Ah, Milk não viu? Essa é a luvinha. Como assim? Ninguém viu! Tá, vou mostrar de novo.
Essa é a luvinha. Eu me senti muito Sakura fazendo essa luvinha. Mas ela, como eu disse, a câmera tá estragando a cor, mas ela é um marrom bem clarinho. Essa é a costura que eu fiz. Bem, é só isso que eu consegui fazer até agora. Ah, não sei se tá aparecendo pra vocês ou não. Mas enfim, essas são as coisinhas que eu fiz até agora. E espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Eu espero que a próxima não tenha esse problema. Ainda bem que foi só no final, né? Porque a transmissão durou 2 horas e meia de live e caiu o quê? Umas 2 vezes. Então, que bom que tá caindo só agora. Eu espero que na próxima não aconteça isso. E como eu comentei no início do vídeo, no início da live, a próxima live acho que vou fazer live da peruca da Lacey, pra quem quiser aprender, eu vou fazer. E é isso. Mais um item finalizado hoje. Eu espero que vocês fiquem bem animados para a próxima live. Ah, espero que sim. Estou muito animada para terminar ela. Mas enfim, acabou. Até a próxima. Cuidem, seus lindos. Agora que a internet tá boa pra mim, não sei pra vocês. Mas é isso.
É, agora a internet resolveu ficar de bem comigo. No final. Bem, acho que eu vou então dar tchau, porque senão se cair com tudo eu não vou conseguir me despedir. Então. Até a próxima, pessoal. Tchau.